divertir, vai brincar. Vai se divertir. Tricona, mano a mano, vai fazer. Tá boa sorte aí, vamos lá, Edmê! Thank you.
Cauê! Toca! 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 Sai, Vinícius! Bruno, você tem que jogar! Vai sustentar, Bruno! Vai jogar! Você não veio fazer o quê? Vai brincar! Vamos, Costela! O que, que é, Costela? Toca! Oh! Certinho! Passa, Bruno! Caramba! Sai embora! Vai dar merda! Do lado! Toca! Demorou! Porra, tava escrito, meu. Vocês não têm nem noção. Porra, velho, tu saiu da... Ô, Vinícius. Aqui, ó, Vinícius. Aí você metia a bola aqui. Aqui. Pressiona. Costela, você tá marcando o Gasparzinho. Toca. Ei. Vai você no segundo pau, Pimenta. Segundo pau! Calma! Ei! Vem, Vinícius! Quem tá do lado esquerdo? Ô, Costela, você tá jogando totalmente errado! Ô, Costela! Ô, Costela! Ô,
Costela! Intervalo, pelo menos para, né? Sim, tá soltado, né? Sai, Colônia! Sai, Colônia! Sai, Colônia! Sai, Colônia! Sai, garoto, tem 11 anos, nem beijou na boca ainda. Tem aqui, vem aqui, escuta aí, escuta aqui, tio. Olha o perfil, você não tá nem mudou ainda. Eu, Bruno, para de força. Eu, rápido, dá linha de passe. E aí, Cauã, caralho? Ele quebrou a cara. Tá o contra-ataque, esse moleque tá aberto ali agora. Quebrou, mano. Tá o contra-ataque aí. E o São cara deu um gol pros caras. Sai de trás, Costela. Bruno, tem o show? Sentiu? Luiz! Funcionário, o pessoal escondido aqui. Fala pro Lucas aí, ó. Pra cima dele. Olha a minha mão. É o Lucas. O Lucas já tá marcando errado lá, ó. Volta o lá. Vamos ver se tá no dedo. Sai, Anderson! Dê da água também, tá? Tá. Não recua. Vai pro lado da bola. Vai, cai, pro lado da bola, cai. Vamos, Caio! Enio, vem aqui, prepara! E aí, Nauro, você vai andar? Cauê! Olha na lateral! Pô, tá com medo, tá vendo? Esse jogo tá bom, hein, mano? Tá na bola, né, meu? Levou pra trás, ele é lindo, quer ver? O cara joga pra trás, quer ver como vai dar? Deu sorte. Tô dentro do campo. Joga lá no fundo. Cai, Lucas. Lá no fundo do Lucas. Força. No braço. Ei, a mão nas costas. Aí. Vai jogando. Vai lá no fundo, Lucas. Lá no canto. Lucas. Pega a beirada. Não. Aí, Lucas, sempre vai ganhando, porque não tem a mobilidade de girar o corpo. No canto, Lucas! Que ele vai jogar pro escanteio! Ô, Costela, pode sair um pouquinho mais, deixa o Enio aí, que você tá fazendo só cagada. Mete lá dentro, pé esquerdo. Joga lá de novo no fundo. Lá dentro! É o sol.
Olha o piquinho dele, né? É isso aí. É isso aí. Aí, Costela, pressiona. Faz! Faz, Vini! Calma. Vamos, Luiz! Faz! Ganhou! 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 Vamos, Luiz! Caramba! Vai jogar! Toca! Toca! Só um atacante com um da Tem a noção do moleque, né, que a gente olha o zagueiro, né? Bom zagueiro. A gente tá mal posicionado, né? O jogador tá aqui, tem que estar aqui, ó. Ele tá lá na. Ô, Costela! Para de correr atrás da merda da bola! Olha o seu lado esquerdo! Olha o seu lado esquerdo! Ele tá na Costela aí, meu. Ele, do lado esquerdo, Bahia tá do lado direito. Olha seu lado esquerdo, Costela. Você tem que alimentar o Vinícius aí. Lado esquerdo, Vinícius. Calma, Gabriel. Pega, pega. Aí, ó, que você tem que jogar. Aí que você tem que jogar. Aí, ó. Joga pra cá. Faz! Uma bola lá na puta. Costela, brincadeira. Tá jogando ruim, né? Isso é bom. Ô, Pimenta! O que é? Topo, Pimenta, hoje tá fora. Vamos, Deus! Agride a bola! Olha pra trajetória da bola! A força física deles é dela. Sobe! Ô, Bahia! Bahia, eu vi você, viu? Fica, você joga pelo menos, tá? Eu! Vira o pé, cara, você tá de pico. Não é futsal, não. Ô, Anderson, calma! Trabalha. Vem, cara. Vem, adiantou. Sem dominar, já era. Ele não tem mobilidade. Pressionou! Eu tô falando pro Costela do lado esquerdo, ele não tá escutando. Vem aqui, chama o Costela lá. Chama o Costela, vem aqui. Viu aí? Então, mano. Dá pra jogar. Falei pra ele, cara, na pressão. Tá, você não tem algum problema de audição? Lado esquerdo! Lado esquerdo, vai correr atrás da bola! Do lado esquerdo, vai pro 10 lá! Vai lá do lado esquerdo! Odinho! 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 Cadê o problema pra gás? Só um minuto. Tudo em mim pra comprar. Boca! Ei, na mão! E a mão dele aqui? Vai incomodar! Bate! Incomodou, ganhou! Ô, Pimenta! Você fala de frescura, Pimenta! Toca! Aí é aí que ele é! Ei! Ei! Dá uma paulada no gol direto! E no meio só ele tá pegando, pra ele. Os outros sentem, né? 07 já começa a sentir. Os outros não estão marcando nada. Entendeu? Olha lá, ele voltando lá. Ó. É só ele, ó. Meio de campo tem ninguém. Enio lá, Enio lá, Enio. Vem de novo. Vai. Vamos, Bahia. Olha lá. Olha aí, ele, cara. Pimenta! Abrir a mão! Vinícius! Vinícius!
Vinícius! Opa! Bate! Bate na linha! Lá dentro! Lá dentro! Pé esquerdo! Escanteio! Pênalti! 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 Deu pênalti! Essa daí eu gostei, né, Sérgio? Não, de repente, né, Daniel? Vai ver. Vem por dentro de novo! Ô, juiz, não foi pênalti, juiz? Ainda tá bem. Eles querem sair igual o Barcelona, correndo, né? Você não entendeu? Eles querem sair igual o Barcelona na hora de pegar a bola aqui. Bora, Bahia! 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 Ó, caramba! Foi menino, foi ele. Aê! Boa, calma, Samanta. Aí você para e você joga. Ah, Bahia, não é? Camão! Eu vi, hein? Vai falar com... Ei! Vai pressionar! Eu! Bora jogar, Bahia! Vai dentro! Passa, passa pro trás, Bruno! Passa pro trás! Ó o Bruno! Demorou! Mete lá dentro! Vai, Bruno! Escanteio! 12, né? Pô, ele esperou o tempo certo. Jorge, deixa eu falar. Bate no gol! Aqui tudo invadiu a piscina lá. Ô, Cauê! O molecada, tá lá no vestiário lá. Cauê, quem mandou bater o escanteio? Falar lá, entendeu? Ô, Bruno, o que que é? Esse pessoal que não pode fazer isso, entendeu? Ô, tem um moleque lá, tem um monte lá, tem uns 8 moleques lá. Na sombra lá, lá fora, na sombra. Perdoado não, né? Tô tanto não, viu? A fé tá diminuindo. Opa, pegou meu filho! Eu falei pra pôr pra cá. Ele vai estourar, ele tá com a posterior do ar? Eu falei um monte de vez, pô. Eu falei um monte de vez. Aí abre lá perto da piscina, não sei por quê. Pra mim ficar quieto. Olha um bebezão aí. Mas então. Aí, não falei pra vocês? Espera! Pra trás, Vinícius, ô, Caio! Vai jogar! Na beirada, eu! Pé esquerdo! Ele é, o Enio acertou lá atrás, mesmo gordinho, viu? Mesmo como ele xirra. Aí, vira o corpo! Mais rápido! Liga! Toca! Toca! Vem, Cauê, vem, Cauê. Olha o estádio. Ô, Pimenta, você não é pirata, não, né? Eu tô avisando. Tá aqui, ó. Vai dentro, vai dentro. Vai dentro! Vai dentro, só. Mete o ar. Não é possível que vocês erram o passe aqui. Ah, Pimenta, olha lá, olha lá, olha lá. Deixa! Pra trás, Caio! Maldade, você tinha um negócio de irmão. Puta merda, Caio. Eu tô te falando. Ô, Caio! Achou? Achou? Não, o Daniel é sonho. Caio! Daniel é sonho. Segura. Toca. Não, meu Deus do céu. Sai, sai, sai. O João corre disparado, Lucas. Meu Deus do céu. Toca, toca, toca. Ficou pra mim, né? Vai, ei, ei! Aí, o Daniel está querendo dar pra mim. Vai! Bate, comigo, fala. Ele vai dar o vermelho agora. E agora? Pimenta, Pimenta. Pimenta. Vermelhão. Olha o menino passando mal. Ah, mas precisa, e se ele tiver? Estou pronto. Vai. Calma. Deixa lá. Deixa lá. Aí, caralho, aí que tem que pegar. Vai aí, caralho! Vai, João! Puta que pariu, eu falei, joga no erro dele! Vai! Pra trás, Diniz! Deixa ele vir, ele vai ter que sair, ele vai ter que aprender a sair jogando. Agora é pra dar o bote. Fica, Vinícius, vem, Vinícius. Dá o bote. Fechando aqui, costela, esquece lá, suas costas aqui, costela. Aí sai em velocidade.
Aí, isso! Vira! Vira! Vai! Vai, João! Caralho! Ei, molecada! Pra trás! Pra trás, Vinícius! Deixa! Deixa! Pra trás! Deixa o Barcelona! Barcelona, joga! Atrás! Aê, fica aí, dá o bote! Dá o bote! Aí, ganhou! Sobe! Bora, Enio! Tira! Tira! Vai, agora! Agora, malandro! Toca! Ô, Cauã, você tá saindo por quê? Marcelo! Ei, tira a chuva aqui! Ei, segura aí! Vai! Vai! Sai, velho! Sai! Sai! Sai, sai, velho! Calma! A bola não vai parar! Você é lateral? Você é lateral? Não me pergunta pra ele! Você é lateral? Você? Filho, vem! Aqui, ó! Lateral, pra cá! Pode vir pra cá! Pode vir pra cá! Olha lá! O tiro que ele deu ali? Ela tem que ter mais dois ataques. E a saída derrubou a sua batalha. Eu vou fazer isso aqui. Ia ser dois. Eu ia fazer dois. Rasante, ô Paulo. Paulo, a bola tem que ser rasante forte. Tirando o dente. Tá bom, marca lá. Já era, vai, vai, nossa aqui. Ô, Pimei, calma, calma. Ô, Pimei, calma. A próxima tá uma foto. Passou. Vinícius, vamos, João. Calma aí, não. Não sente câmera, né? Sai daí, Pimei. Volta pra linha de quatro! Volta, Paulo! Volta, Paulo! Calma! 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 Dá umas três? Umas três normalmente dá meio-dia e meia às duas. Aí quando eu ia nesses torneios assim, que era de manhã assim, com esse calor assim, lindo assim, eu deitava no jogo porque eu não sentia nada. Estava acostumado com calor. Era fininho, seu Jorge? Hã? Era fininho? Ah, era forte. Vinícius, faz o meio. Até o... acho que uns 50 pouco. Faz o meio, Vinícius. Cercado. Costelo! Fica você centralizado. Eu não posso. Você conhece o moleque aqui do Palmeiras? E o Vini, a benção, Jorge? Costelo! Esse moleque, você conhece esse moleque? Agora esse alguém vai jogar titular hoje, hein, mano? Mas o Enio acertou lá, hein, velho? Você conhece esse moleque aqui, ó? E o Paulo entrou bem. Só que passar pra mim, você não tira. Você que acontecia lá. Aí não chegava. O Juventus tá pra São Paulo, o cara cortou bem. Nossa, estradiúdo. Ele jogou nas jogos finais, ele era titular, não tinha. Sai daí, sai daí, vai embora! Costela, sai! Esse moleque. Vem! Vem! Vai embora! Vai embora! Vai embora você! Vai, corre! Toca ele! Toca! Vem! Sai! Vem! Vai! Eu vi o jogo dele. Você é bom marador ou você não toca? Mas os caras estão tentando levar a bola. Volta logo! Ô, João! João! Acabou! Ai, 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 ai! Não brinca comigo! Não brinca comigo! Ó o rebote, Costela! Ó o rebote, Costela! É a rainha! Uhul! É a rainha! Sai, caralho!
parar nessa bolsa, não? Lucas, fica aqui, Lucas. Fica no último. Ô, Luiz! Luiz! Eu! Ô, Rainha, vai embora! Ei! Calma aí, calma aí! Vai lá, Júnior! Dá licença, Luiz! Só! Vamos, São Bernardo! Ei, São Bernardo, tá treinando o que lá? Saiu! Eu não sei o que os caras fazem, seu Jorge! Eu treino a semana inteira, não é possível, eu não me conformo! Liga no fundo! Vai embora! Dá o saco! Dois tempos! Dois tempos! Aqui é do gol! Agora você levanta, negão! Agora você levanta, negão! Só a primeira bola, pra trás. Agredite. Vamos, costelinha do papai. Quando aparecer um cara no time assim, é o Lucas! Toca! Luiz! Aí o cara vai lá prender a bola. Aí daqui a pouco tá aprendendo a prender a bola de novo. Vai atrás dele agora, é você. Saiu não, pé. Tá vendo? Ô, é! Vai correr atrás dele, gente. Tá correndo atrás dele. Dá água pra ele aqui, pô. Toma água aqui comigo, costela. Vai queimar o ar. Toma água comigo. Vai, bate na bola! Que porra! Costela, não acredito! Não acredito que você errou essa bola do papai! Bate! Bate no gol! Me ajuda! Costela, não é possível! Ô, Léo! Léo, não chama os dois! Chama um só! Chama um só! Ô, Cauê! Por isso que vai ficar no São Bernardo! Ah, não lembrou? Ah, vai ficar lá! Vai trabalhar com o Lula? O Lula não é mais presidente, não! Adianta. Calma! Vai dar bicão! Ô, Bruno! Caralho. Calma, caralho! Calma! Vai jogar! Bora, Rainha! Calma aí! Bora, Rainha! Eu fui jogar com o contato lá no Guarani, lá naquele campo do... No fundo! Fica com o Guarani, mandava lá. Inclusive, ali... Ei! Quer ir no pênalti, ele corta. É quanto isso, né? Não, tem um morro, tá na... Você chega lá num subidão, campo. O Guarani cuida do campo. Não, é que é de Campinas, né? Eu esqueci o nome do lugar. O 11, um campo pequeno, né? É, pequeno. O 11 e o 13 joga lá. É... É a terra do Renato Peluxo. A gente começou bem então. Não é Vinhedo, não, né? Não é Vinhedo. Não era Vinhedo, mano. Não era Vinhedo, não. Vamos mandar. Sai! Sai! Sai, costela! Já tá! Já tá, olha a bandeira, meu. O cara não bate pra olhar na bola, só zico. Você não sabia, não. Vai olhar. Mas você, se você olhar, olha todos os seus jogadores. Bate lá, mas não olha. Entendeu? Tira! Passou! Vai, Lucas! Fundo! Marcou! Deixa ela virar pra cá! Ei! Cauê!
da parada? Eu! Pimenta! Pode embora! Não tem impedimento! Se ele der impedimento, eu mato ele! Eu! Sai! Eu! Vai, vai! Vai mais uma! Mais uma, Victor! Mais uma! Mais uma! Vem, dobrou! Mano, é 06! Foi no chão! Foi no chão, no peito! Cai pro lado! Cai pro lado, Matheus! Olha lá, na linha do Dudu! Vai, Rainha! Vai embora, Rita! Acha o Rita! Estela! Estela! Olha um pouquinho esse setor aqui! Sobe! Ô Marcelo! Na frente! Na frente! Ô Marcos, ô Marcos! Ô Marcos, com o raio do dia, tô te falando! Você pode ver esse menino aí, mano? Lucas, costela aqui, que eu quero. Uma camarinha vai pagar um lanchinho pra você, um suquinho. Ele tá correndo. Se ele não pagar, eu vou cobrar ele. Liga, cara. Rainha! Sobe! Ô, Pimenta! Aqui, ó, aqui, ó. Aqui que tá a vitrine. Desvia! Aqui, costela, aqui. Calma. Liga eu aqui, costela. Toca em mim. Toca em mim. Eu. Vai, costela! Vem, costelinha do papai! Vem, costelinha do papai! Isso, costelinha! Vai, Bruninho! Não vai lá, Bruninho! Costelinha! Aqui, ó! Aqui, costelinha! Costelinha! Aqui, ó! Eu! Vem, Cauã! Aqui, ó! Joga no fundo, joga no fundo! No fundo, vem jogar! Vai jogar, vai jogar! Vai jogar, vai jogar! Vai, Lucas! Ganhou logo! Vai lá, Rainha! Leo! Compadre! Ei, cai pro lado! Pode sair pro lado! Vem, Marcelo! Vem! Você não é maluco? Tem a garrafa d'água aqui! Pelo amor de Deus, como que pode? Vem, costela, vai jogar de novo! Olha o tempo da bola! Vem, Cauã, não recua não! Ganhou do negrão, ganhou desse negrão aí, vai! Que ele tá bocudão! Levanta, costela, levanta, costela! Henrique! Henrique! Vem rápido, vem rápido. Tá cansado lá, ele tá ali na sombra. Vem, caralho. Eu nunca vi um massagista desse aí. Vai lá, Rainha! Que água? Que água? Vem! Costela aqui! Isso, Lucas, ele põe só um. Aqui, ó, Lucas! Fica aqui comigo, Lucas, você vai ganhar aqui, ó, Lucas! Ele vai ganhar aquela bola lá, você vai ganhar ela aqui, ó. Na hora que ele... Costela, aqui que eu quero, aqui que eu quero. Ele pega, ele me para.
Vamos, Paulo! Eu acho que o Paulo já avisou, hein? A gente viu lá. Vamos, Paulo! Costela, Costela! Aquilo, Costela, ele pôs o 10 pra jogar com um lateral falso. Ele não consegue acompanhar. Vai, Costa, Pê! Vai! Passou! Toca! Toca, Vinícius! Ganhou a costela! Ganhou a costelinha do cavalo! Vai, vai, vai! Vai, relaxa! Vamos! Toma água rápido, Paulo! Corrida pro inferno! Vem! E passa! Solta rápido! Dá água lá pra ele! Demora demais, Pê! Não para não, costela! Não para não, costela! Não para não! Tiro de meta não tem impedimento! Foi isso que eu aprendi com ele! Vira um pouquinho! Vamos, Costela, posiciona um pouquinho! Cauê! Pegou! Calma! Calma! Aqui, ô da Bahia! Aqui! Presta atenção aqui no seu homem! Calma! Tiro de meta! Joga! Vem, Cauê! Vem, toca! Toca! Aí, o Bahia ele já inventa coisa, ele quer inventar mesmo! Vem lá, Cauê! Vem da Bahia, dá um toquinho a mais! O Bahia entrou igual um louco! Tira, Cauê! Vem lá, Cauê! Tira! Passou! Não tá não! Tá não! Tá entrando, Lucas! E aí, cara? Ei, vai, é a última vez que eu vou falar com você. Tá ficando no mano toda hora. Fecha pro lado. Fecha pro lado da bola. Vai fechar, vai fechar. Vai fechar pra fechar, né? A diferença é muito grande. Ele é um menino que tem 12 anos ainda. Estamos pegando quase um menino de 16 anos aí. É, um homem. Ele é. O negão ali, ele já é até casado. Eu sei que ele fica bravo, tudo, mas a força não. Tem que ter pelo menos um pouquinho mais de. Sai! Sai! Deixa ele. Mais três? É o Chaves! Manda o Marcos ficar. Pingou! Na mão! Calma, parada, a bola tá parada. Foi marcação mesmo. Parada técnica. O goleiro é bom. Ei, vai! Tem que pagar um Big Mac hoje pro Costela, viu? Viu, Gamarra? Escuta aí o que o seu Jorge tá falando aí, viu? Vamos, Costela! Vamos, Costela! Ganha dele, Costela! Vamos ele! Vamos ele! Calma! Eu! Ei, Cauê, fica a costela, respira você, costela. Sobe! Ô, Anderson! Passou, Vinícius, sobe! Ei. Não! Vem! Bahia tá com medo. Bora, Bahia! Solta logo, Pedro Ida! Bora, Bahia! Vamos, Gabriel! Toca! Foi lá do lado dele. Não ganhava. Olha, os caras sobe!
Domingo. Vai chegar lá agora. Volta, Mar. Vai, pegou, pegou. Vai, pegou. Vai. E aí, Cauê? Rainha. Ai, gente. Calma. Na praia, foda. Calma. Na bola. Corria, acho que machucou ele. Tira de merda. Tira de merda. Jogava a bola lá no cima. Vai lá. Cauê. Oxe. Os caras são bons. Tá bom. Pelo jogo. O Rainha jogou demais. Só deu. Vai tomar banho.
festa, é festa hoje. Levanta a taça, levanta a taça. Pega aqui, pega aqui. Boa!